Olá, no ar mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer participou nesta segunda-feira da reunião das Nações Unidas sobre refugiados e migrantes em Nova York. No encontro, Michel Temer defendeu que os países compartilhem responsabilidades no acolhimento de refugiados. Em seu discurso, o presidente falou sobre a importância dos imigrantes para o desenvolvimento do país e destacou que o Brasil teve a honra de receber a primeira delegação de refugiados nestas Olimpíadas. O Brasil é um país que se ergueu com a força de milhões de pessoas de todos os continentes. Valorizamos nossa diversidade. Os imigrantes deram e continuam a dar contribuição significativa para o nosso desenvolvimento. Mais do que isso, são parte essencial da nossa própria identidade. Nas Olimpíadas e Paralimpíadas do Rio, tivemos a honra de receber a primeira delegação de refugiados a competir nos Jogos. Depois dessa reunião, o presidente Michel Temer se encontrou com os chefes de Estado de Portugal e do Uruguai. No encontro, ele conversou com o presidente de Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, sobre a cúpula da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, a CPLP. Os portugueses também reiteraram o apoio às negociações entre Mercosul e União Europeia. Já no encontro com o presidente uruguaio, Tabaré Vázquez, os presidentes conversaram sobre a importância da intensificação das relações entre Brasil e Uruguai e na integração e queda de barreiras no âmbito do Mercosul. E amanhã, líderes do mundo inteiro participam da Assembleia Geral das Nações Unidas. É uma tradição o encontro ser aberto com o discurso do representante do Brasil. A região metropolitana de Nova York tem quase 20 milhões de habitantes e gente do mundo inteiro. Estima-se que pessoas de 180 nacionalidades vivam na cidade, a mais populosa dos Estados Unidos. A agitação normal de ruas movimentadas e trânsito intenso aumenta ainda mais às vésperas da Assembleia Geral da ONU. A cada ano, em setembro, Nova York sedia a Assembleia Geral, quando lideranças mundiais dos 193 países que fazem parte da ONU discutem os principais temas da atualidade. Nas imediações do prédio da organização em Manhattan, jornalistas, delegações e segurança reforçada dão o tom de como vai funcionar Nova York nos próximos dias. O Brasil é um dos 51 membros fundadores da Organização das Nações Unidas em 1945, logo depois do fim da Segunda Guerra Mundial. E desde 1949, cabe a um representante do governo brasileiro tradicionalmente fazer o discurso inaugural da Assembleia Geral da ONU. Neste ano, pela primeira vez, esta responsabilidade vai ser do presidente Michel Temer, que fará o discurso inaugural da Assembleia Geral das Nações Unidas, aqui em Nova York, nos Estados Unidos, nesta terça-feira. A Assembleia quer incentivar o debate de como colocar em prática os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, que visam a promoção de um crescimento econômico inclusivo, a eliminação da pobreza e a proteção do meio ambiente. O presidente Michel Temer vai abordar estes assuntos no discurso de abertura do encontro, além de questões como a crise de refugiados, a reforma das Nações Unidas, a paz internacional e as mudanças climáticas. O mercado aponta tendência de melhoria da inflação e do produto interno bruto. E o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, diz que já existe uma recuperação da confiança. Ao vivo, a repórter Luana Karen tem as informações sobre esse assunto. Olá, Luana, boa tarde. Olá, José Luiz, boa tarde a todos. Segundo dados do Boletim Focus, uma publicação do Banco Central divulgada toda semana e que reúne as previsões de 100 analistas de mercado, foi registrada melhora nas expectativas tanto para 2016 quanto para 2017. Para a inflação de 2016, a expectativa passou de 7,36% para 7,34%. Melhora também para o produto interno bruto. Antes era esperada uma queda de 3,5%.
3,18% no PIB. Agora, essa estimativa é de queda de 3,15%. Para 2017, as estimativas são de evolução favorável da economia, com o país voltando a crescer e com a inflação dentro da meta. Em São Paulo, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, afirmou que a recuperação da confiança é central para a recuperação da economia do país. Houve a recuperação do nível de confiança do serviço, do nível de confiança do comércio, do nível de confiança da indústria, etc., do agronegócio. Então, está havendo uma recuperação geral e, a partir daí, já existem indícios de recuperação de atividades, são principalmente alguns indicadores antecedentes, mas existem também alguns dados já concretos. A nossa expectativa é de que a economia já volte a crescer no último trimestre, levemente, e publicamos uma previsão de crescimento de 1,6% para o PIB no ano 2017. Já existe claramente a recuperação da confiança, já existe previsões generalizadas de economistas já indicando aumento cada vez maior das previsões para a taxa de crescimento de 2017 e 2018. Foram quase dois meses de prontidão total. As Forças Armadas atuaram com precisão durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos do Rio de Janeiro. O balanço das operações foi apresentado nesta segunda-feira pelo ministro da Defesa, no Rio de Janeiro. Missão cumprida. Durante 58 dias, mais de 23 mil agentes das Forças Armadas participaram da segurança dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos no Rio de Janeiro. Os militares atuaram ainda nas cinco capitais que sediaram as partidas de futebol e também por onde a tocha olímpica passou. Nós demos uma contribuição, inclusive ampliando os nossos efetivos aqui, para que pudesse ser, digamos assim, reforçada, como eu diria, a segurança pública regular, diária, cotidiana do Rio de Janeiro. As Forças Armadas de Defesa cuidaram do chamado esforço olímpico, tá? E dentro disso, eu acredito sim que nós tivemos sucesso. Entre as missões estavam a prevenção e o combate ao terrorismo durante os Jogos. As Forças Armadas também fizeram patrulhamentos em vias expressas e estações de trem na capital fluminense. Em quase dois meses de atuação, foram mais de 12 mil patrulhas por terra, mar e ar. E as Forças Armadas também participaram da parte esportiva dos Jogos Olímpicos. Das 19 medalhas conquistadas pelo Brasil, 13 foram por atletas militares. E agora o Ministério da Defesa planeja ampliar essa participação e incluir os para-atletas no projeto. Esta edição do Repórter NBR termina aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 5 da tarde na nossa próxima edição. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.